Nada. Pronto, pronto. Pronto, anda cá, amor. Anda, anda aqui. Anda, filha. Sim, amor, sim. Anda, filha. Anda, Rene. Anda, anda. Ai, que desfile. Ai, ai. Vamos? Anda, Rene, anda. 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 Toma, magrinha. Querida, já está melhor a pegar o colo. Está melhor. Está melhor. Olá. Olá. Olha assim. Olá. Vamos fazer assim para a fotografia. Para a fotografia não, isto é um filme. Isso. Já chega, não? Isso. Já tem 2 minutos, já é muito. Isso.